42 anos do SBT, é tempo de lembrar bons momentos. Hoje a gente vai lembrar o programa que era sucesso no ano 2000, Canta e Dança Minha Gente, com a Carla Pérez. É o TBT do SBT. E presta atenção que vai ter a Milene dançando. A cabeça da Milene era desse tamanho. É enorme. É um horror. Isso. É um horror. É um horror. Parecia um monstro. É o TBT do SBT. Parabéns, SBT. 42 anos do ar. Parabéns. No ar, Canta e Dança Minha Gente, com Carla Pérez. Canta, dança, deixa vocês atrás. Começando agora para todo o Brasil. E esta é a única discoteca que dá prêmios em dinheiro para os melhores dançarinos do dia. Ainda tem o único concurso do beijo. E agora, no palco, eles que destroem com o juízo e com o coração das meninas, Harmonia do Samba! Se você não aceitar o desafio, esse swing provoca arrepio. Pegue o gabacho, vai começar. E agora, momento mais romântico do nosso programa: o concurso do beijo. Beija! Beijo, Black Tie. Agora, qual deles você escolhe? O 1, o 2, o 3 ou o 4? Eu fiquei entre os dois, mas eu fico com o número 4. Número 4, patrão, R$500. Eu espero que dê namoro essa amizade colorida que não para os beijos aí. Eu não paro de beijar. Ô, Tabiana, obrigada. É, continua isso com a gente. Simbora, tô preparado. Então manda beijo, DJ. Volta pra mim, dá mais pra fingir que eu não li. Vamos saber agora quem são os finalistas do maior concurso de dança do Brasil. Mas tá difícil, né? Olha, tá difícil, mas acho que eu já escolhi uma. Já escolheu? Já. Então diz aí, a 1, a 2 ou a 3? A número 3. Manda ver! Temos aqui três rapazes que dançaram muito bem. Agora você escolheu um só, tá bom? Então vamos lá. O 1, o 2 ou o 3? O número 1. Número 1? Valeu, valeu! E estamos terminando por aqui o programa. Boa noite! Vem aí, a praça é nossa! Boa noite, Brasil! Boa noite, Brasil!